Não é verdade? Ou será que é? Conhece essa garota, não conhece, Denshi? Nem se eu disser que ela não é humana. Não acredito em você, não pode ser! Que tipo de brincadeira idiota é essa? Só está querendo me afastar dela, admita! Olha apenas no monitor seu campo de energia orgânica através do filtro de pulsos. Pode ver por si mesmo, Denshi. Essa é a sua verdadeira forma. Denshi. Minha cara Sakuya, você já cumpriu seu dever. Agora não tem mais nenhuma utilidade para mim. E eu vim levar você para o seu devido lugar. Ué, quem é você? E o que é tudo isso? Não precisa entender nada, querida. Apenas volte comigo. Voltar? O que quer dizer? Sakuya, você é uma projeção minha. É minha sombra. Não! Pedi! Ajuda! Não! Não! Sakuya, abra a porta! Sou eu!
É. Espero que a gente faça isso de novo ano que vem. Só nós dois. Eu ia adorar. Ano que vem, quando formos ver as árvores florindo, eu vou preparar uma cesta especial com um lanche. E quer saber o que mais? Me escuta. Você falou que me ama e quer ficar comigo para sempre. Mas ainda não tive chance de dizer o que eu sinto. Não queria que ficasse imaginando. Você só precisava ouvir o meu coração. Eu te amo. Enchi. Eu estou tão feliz. Eu esperei tanto por esse momento. Mas, infelizmente, eu preciso ir agora. Sakuya! Vai ficar tudo bem. É claro. É uma pena, mas a gente se divertiu muito mesmo. É uma pena que o sonho não possa continuar. O que está tentando fazer comigo? Não preciso mais de você! Está liquidada! Sakuya! Deixa eu falar! Não, não precisa me dizer nada, Tenshi. Sei como se sente. Mas não importa como isso pode parecer lindo e feliz. É somente um mundo de sonhos. E as pessoas não vivem de ilusões. Tenshi, você tem uma missão importante a realizar. As pessoas dependem de você. E a sua casa espera por você. O tempo que passamos juntos, cada sorriso, cada toque, todas as lembranças e os sonhos que tivemos para o futuro, preservarei todas elas. Guardarei cada lembrança e... meu tesouro permanecerá bem aqui. Tenho tudo agora, Tenshi. Não pensarei mais no meu passado e não me sentirei mais sozinha de novo. Então, eu acho que vou embora. Adeus, Tenshi.